quero sair daqui com 100% de inocência. Que eu estou aqui porque eu quero. Eu poderia ter saído do Brasil. Tive muita oportunidade. Não quis sair porque o jeito de eu ajudar a colocar bandido na cadeia é ficar aqui. Quanto tempo eu não sei. Mas é daqui de dentro que eu quero provar que eles são bandidos e eu não. É isso que eu quero provar. Você acha normal uma polícia federal que vai na minha casa, vai na casa dos meus netos e pega o tablet de um moleque de 4 anos de idade e ficaram com 1 ano com ele aqui preso e não tiveram coragem de pegar o telefone do Eduardo Cunha porque o Moro falou, não pega o telefone. Ora, o que que tinha no telefone de Eduardo Cunha que o Moro não queria que ninguém soubesse? Por que que eles não aceitaram a delação do Eduardo Cunha? Tudo isso o seu Moro tem que explicar, ele não tem mais toga. Se ele se escondeu atrás da toga, ele não tem mais toga. Ele virou um cidadão comum. Então ele tem que se explicar para a sociedade brasileira. Porque hoje eu tenho clareza, Bob, de que tudo que está acontecendo aqui no Brasil na Lava Jato tem o dedo dos americanos. O Departamento de Justiça americano manda mais no Moro do que a mulher dele. Quando você tem um procurador que recebe a função de ser coordenador de uma força-tarefa, ele passa 1 hora e meia, sabe, num salão principal de um hotel, fazendo uma entrevista coletiva, mostrando um PowerPoint, e depois de 1 hora e meia vomitando bobagem, esse cidadão diz, não me peçam provas, eu só tenho convicção. Naquele dia, o Conselho Nacional do Ministério Público deveria ter pedido a exoneração desse moleque. O Dallaiol não deveria nem existir porque ele não tem formação para isso. Ele não tem formação para isso. Ele não tem tamanho para fazer o que está fazendo. É por isso que ele fez tanta molecagem, tanta bandidagem. Então, como é que eu posso, aos 74 anos, com 8 netos e uma bisneta, tá aqui? Pode perguntar para ele, sou bem comportado. Sabe? Sou muito bem, comportado. Pode perguntar. Sabe? Não exijo nada que eu não tenha direito, não encho o saco de ninguém. O que eu não posso é sair daqui sem condenar os culpados. Sabe? O Moro, pelo que ele fez com a toga, ele não merece respeito. Ele está se mantendo porque a Globo ainda sustenta ele. Ele está se mantendo porque ainda a Secretaria de Justiça dos Estados Unidos sustenta ele. O que tem aumentado no Brasil? Povo desempregado, povo ganhando menos, povo com menos consumo e povo dormindo na rua. É isso que tem. E o presidente fazendo palhaçada o tempo inteiro. O papel do Guedes é destruir a economia brasileira e fazer com que o Brasil seja um país totalmente vassalo, dependente dos Estados Unidos da América do Norte. Esse é o papel. E colocou um grupo de militares aposentados para dar uma certa garantia para eles. Para dizer, olha, nós estamos aqui, olha, nós estamos aqui, nós estamos aqui. E eu de vez em quando vou dormir e fico pensando aonde estão os militares nacionalistas. Então o Bolsonaro foi o monstro que surgiu. Que não era isso que a Globo esperava, certamente. A Globo esperava, sabe, alguém do time deles. Então, não tiveram coragem de lançar o Luciano Huck. Eu assisti esse filme agora, Liberdade Hackeada. Todo mundo precisava ver esse filme para ver ao que a sociedade está se submetendo. Sabe, daqui a pouco nós não teremos mais sentimento, não seremos mais dono do nosso sentimento. Alguém vai cuidar do meu sentimento via um celular. Não é possível. Até agora, pasme, eu tô gravando hoje é dia 14. Até agora, a Globo não teve a pachorra de publicar as coisas da Intercept. É como se não existisse. E eles tiveram a cara de pau de inventar. Aí eu preciso cobrar da Polícia Federal, quando você puder for a Brasília, eu cobro o Valeixo, que é o diretor-geral. Foram capazes de inventar um hacker em Araraquara, prender um hacker para dar
vazão às mentiras do Moro e não tem coragem de prender o... Queiroz. O Queiroz? Ou o Queiroz está morto, sabe? Ou evaporou. Porque a Polícia Federal, com toda a inteligência, não conseguia achar o Queiroz e nem conseguia achar quem foi que mandou matar a Marielle, é porque não tem interesse, filho.